Tá na hora, dá uma olhada. Tá legal. Vai lá. Você me ama? Então faz uma coisa pra mim? Qualquer coisa. Quer casar comigo? Generoso e nunca é invejoso. Eu amo você. O amor não se ufana. Eu te amo. Não se ensoberbece. O amor não é rude nem egoísta. Não se ofende. Não se ressente do mal. Não se alegra com o pecado alheio, mas se regozija com a verdade. Ele tudo perdoa, tudo crê, tudo espera e tudo tolera. Seja o que vier. Eu, Landon Rollins Carter. Eu, Jane Elizabeth Sullivan, prometo. Prometo aceitá-la, Jane Elizabeth Sullivan. Landon Rollins Carter. Como minha como esposa. Minha esposa. Para honrar e amar. Todos pelo os resto dias da minha vida. Da minha vida. Jamie e eu tivemos um verão perfeito juntos. Mais cheio de amor que a vida inteira de muitas pessoas. E então ela partiu. A Jamie salvou a minha vida. Ela me ensinou tudo. Sobre a vida, a esperança e a longa jornada adiante. Sempre sentirei sua falta. Mas o nosso amor é como o vento. Não posso ver, mas posso sentir. I'll always remember. It was late.
afternoon. It lasted forever. E hoje a noite não tem lua, e eu estou sem ela. Já não sei onde procurar, não sei onde ela está.